Nossa confiança está em Ti, Jesus. Tudo que necessitamos está na Tua presença. Oh, Jesus, Tu és lindo, Tu és maravilhoso. Meu irmão, será que você pode dar um glória a Deus a esse Deus? Será que você pode levantar um aleluia a esse Deus que é soberano? Sobre tudo, sobre todos. Jesus, Tu és lindo. Lindo é o Teu propósito de cumprir os Teus planos na nossa vida. Aleluia, aleluia. Glorificamos a Ti que és soberano, Jesus. Glorificamos a Ti que és poderoso sobre tudo. Ô, meu irmão, seja renovado pelo poder de Deus hoje. Seja abençoado pela graça de Deus. A bênção de Deus que vem sobre a tua vida. A palavra de Deus em Jeremias 17, 7 diz isso. Que aqueles que confiam no Senhor, que têm a fé nele, esses serão abençoados. A bênção de Deus está sobre você, meu irmão. Aleluia. Declare para eles. É uma história de amor, o que Jesus fez por mim. Como pôde alguém tão puro e tão santo morrer em meu lugar? Quantas chicotadas ele sofreu, quanta dor sentiu, meu Senhor. Aqueles cravos na cruz, perfurando suas mãos. Diga pra ele um alto preço. Um alto preço ele pagou, só pra me resgatar. Derramou seu sangue por amor, pra que eu pudesse entrar nos atos do Senhor, só pra o adorar. Você que vai adorar Jesus, levante as suas mãos bem alto pra Ele. Diga: me leva, Senhor, me leva. Ele pagou, meu irmão, para que estivéssemos aqui hoje. Aleluia. Diga isso para ele. Um alto preço ele pagou, só para me resgatar. Derramou seu sangue por amor, para que eu pudesse entrar nos atos do Senhor, só para o adorar. Para Deus, diga para Ele, vai! Diga: me leva, Senhor. Me leva. Leva-nos para perto de Ti nesse dia. Oh, aleluia, Jesus, aleluia. Diga: me leva, Senhor.
te adorar. Você que quer ver a unção de Deus renovada na sua vida, começa a dar glória a Deus. Diga: Jesus, eu quero ser renovado pelo teu poder, renovado pela tua unção nesse dia. Que o Senhor Jesus seja fortalecendo, levantando a você, meu irmão. Existe um tempo novo para a tua vida, um tempo de restauração, de poder, de renovação para a tua vida, para a tua casa. Creia, Jesus está te levantando para algo novo hoje. Quem crê, levanta as mãos ao céu, diga: Senhor Jesus, diga: eu creio e recebo. Vamos aplaudir o Senhor Jesus bem forte. Aleluia. Glória a Deus. Pode tomar o seu assento, fique à vontade. Deixa eu pedir um favor a você, por gentileza.